Obrigada, gata. Fala, lindona. Rosa, Pati, Estela. Vou só aqui compartilhar aqui antes da gente começar. Tô só compartilhando aqui, gente, se vocês também quiserem compartilhar. Pra quem interessa, né? Pra quem, quem gostaria de aprender um pouco sobre extensão de cílios, técnicas de extensão de cílios. Só um minutinho aqui. Pronto. Pronto. Só um pouquinho, só pra dar uma... né? gente, obrigado, porque pra... Quem tá aqui, lógico, né? E quem vai ficar também. O meu nome é Adna. Pra quem não me conhece, que tá aqui e não me conhece. Eu sou esteticista, terapeuta da beleza, ou de beleza, não sei como é que chama no Brasil. E sou dona de salão aqui na Inglaterra, já há 10 anos, onde eu moro já há 20 anos. E essa live de hoje, nós vamos falar sobre a técnica... da extensão de cílios clássico, né, que é o fio a fio. Quando eu falar clássico, é o fio a fio, tá, gente? E a técnica também do volume russo, tá? Eu não vou demonstrar, né, não vou demonstrar com modelo, nada disso. Eu vou explicar mais ou menos, porque o que eu vejo, né, participando de grupos, o que eu vejo no Insta, as pessoas que me mandam mensagem, muita gente não sabe, né, ou não tem, mais ou menos, não tem, assim, a ideia da técnica, né, isso é bom para quem quer fazer cílios, quem faz cílios, né, e quem tá começando agora também, tá, até outros profissionais também, não tem problema, tá, gente, nós vamos estar falando, um pouco sobre isso, tá? E eu espero que ajude bastante quem precisar, né? Então, a gente querendo entrar, participar. Deixa eu só parar aqui, que senão não rola. Pronto. Então, eu vou falar primeiro nessa live, vamos falar primeiro um pouquinho sobre... primeiro vamos falar sobre a extensão de cílios e depois o fio a fio, o clássico. Depois vamos falar um pouco sobre o volume russo. Eu espero que tire muitas dúvidas de muitas de vocês, tá? E também, se não tirar, vocês também podem mandar uma mensagem, mandar um e-mail, qualquer coisa que eu possa ajudar também, tá? Então, né, primeiro de tudo, eu só quero falar, avisar também, que a partir das próximas semanas, tá? Não sei se vocês já estavam sabendo, se vocês sabem que eu já oferecia cursos aqui no salão, né? Presenciais, e vou estar oferecendo cursos pela internet também, né? Online, né? Vou estar, não, já estou oferecendo, tá? E até os meus cursos que são pela internet, que você aprende, né, na internet também, eles são credenciados pelo CPD Group, que
que o certificado que vocês vão receber dos meus cursos, de qualquer curso, mesmo o do online também, tá? Tanto do volume russo, do lash lift e da extensão de cílios, são válidos, reconhecidos e credenciados no mundo inteiro, qualquer país que você trabalhar, tá? E também são reconhecidos por seguradoras, vocês podem pegar seguro também. Mas eu vou falar isso um pouquinho no final. A gente vai falar mesmo sobre as técnicas, tá? Mais ou menos. Então, assim, antes de tudo, né? Antes da gente partir pro tratamento, a primeira coisa que a gente tem que saber, que a gente vai descobrir na consulta, qual é o look que a sua cliente quer, né? Por isso que a consulta é tão importante. Tem muitas pessoas que me perguntam como é que elas sabem se a quantidade que elas colocaram de cílios estão boas, como é que elas sabem que a cliente vai gostar. Isso tudo vem nos na consulta, tá? A consulta, assim, é essencial. E uma outra coisa antes da consulta, também que eu vejo muita gente que não faz, é o teste de contato, tá? O teste de contato é super importante. Muito importante para vocês fazerem o teste de contato. Como é o teste de contato da extensão de cílios? Vocês vão colar dois cílios em cada olho. A cliente não precisa deitar, você não precisa usar os pads de gel, né? Os padzinhos para cobrir aqui embaixo. O que você vai fazer, a cliente pode sentar e você vai colar dois cílios, um em cada olho, e vai deixar. Lógico que você não vai colar em qualquer lugar, né? Você tem que colar, tenta colar no finalzinho, né? Os cílios. Esse é o teste de contato e deixa por 24 horas, tá? Você fez o teste de contato, passou daquele tempo, o cliente não teve nenhuma reação alérgica, então ela tá marcado o dia para ela vir, então ela vai vir fazer o tratamento. No dia que ela vir fazer o tratamento, ela vai preencher a ficha de anamnese. Nessa consulta, nessa ficha de anamnese, você tem quatro pilares na consulta, tá? Eu sempre falo isso para as minhas estudantes. Quatro pilares na consulta, que são o visual, as perguntas, o toque e também a ficha, né? Que ela vai preencher. Então, na ficha, ela vai ver se ela. Você vai ver como profissional se a cliente não tem nenhuma contraindicação, né? Contraindicação, todo mundo sabe, que é uma condição que a cliente já chega no seu salão que pode impedir o tratamento, ou parar o tratamento, ou restringir o tratamento, tá? Então, se a cliente chegou com alguma contraindicação, você vai ver isso na consulta. Super importante, por isso fazer a consulta também. E lógico, além da contraindicação, além do histórico médico da cliente, nós vamos também saber qual o look que ela quer. Então a gente vai perguntar para ela o que que ela quer. Ela quer um look natural? Ela quer um look mais cheio? Um médio? Ela gosta de cílios compridos? Ela gosta de cílios, os cílios sintéticos, né? Compridos? Ou ela gosta dos cílios curtos? Então você vai descobrir tudo isso na consulta e você vai anotar. Você precisa anotar tudo isso na ficha de anamnese para quando ela voltar, né? Você já tá por dentro do que ela gosta, do que ela quer, cores, tamanhos, tudo. Tudo isso você anota, tá? Então, essa é a primeira coisa que uma profissional faz, tá? Saber o que o cliente quer, né? E daí, com isso, sabendo o que a cliente quer, você já tá com tudo preparado, né? Lógico, os seus passos de trabalho já estão preparados. Você vai sentar, você vai deitar a cliente, tá? Fazer cílios em cadeira, banco, qualquer coisa assim, não dá certo. É muito tempo, são 2 horas, 2 horas e meia, 1 hora e meia, dependendo, fazendo os cílios. Então, você precisa realmente deitar a cliente, e você também precisa estar, né, bem
a sua postura, você tem que estar bem para poder fazer o tratamento. Então, antes de você começar, aqui é uma outra dica, tá? Antes de você começar o tratamento, é super importante que você beba água, né? Coma bem, não coma nada que vai assim ter. É muito forte, né? Vai ter um cheiro muito forte, tipo cebola, anho, cebola e alho, essas coisas, tá? Então, é super importante a cliente estar confortável e você também, tá? Então, você tem que estar sempre olhando a sua postura, se você não tá muito curvada, você tem que estar sempre reta com as suas costas retas, porque se você fica muito curvada por muito tempo, isso vai causar problema no futuro, tá? Daqui a 10, 20 anos vai te causar muito problema, tá? A Estela mandou aqui o que faz que se ela tiver reação na hora que você está fazendo. Algum tratamento que pode ser feito ou enviar ao hospital? Não. Então, assim, essa é uma boa pergunta, Estela. É uma boa pergunta mesmo, né? Que também vai estar lá durante essa live também. Eu vou estar falando sobre isso, mas eu já vou te responder, tá? Se você fez o teste de contato, isso pode acontecer, tá? Você fez o teste de contato, a cliente não teve nada, aí ela veio fazer o tratamento. E com isso, na metade do tratamento, ela tá falando que os olhos dela estão ardendo, tá queimando, tá começando a ficar inchado e vermelho. Então, o que você faz, sem entrar em pânico algum, tá? Não entra em pânico, é remover os cílios que você já colou. Então, primeiro de tudo, você vai remover aqueles cílios, eles vão sair rápido porque a cola vai estar fresca, porque você tá fazendo naquela hora. E depois que você remover os cílios, tá? Então é muito importante que você tenha um removedor também no seu kit. Eu gosto muito do removedor de gel, não gosto de líquido, creme, nada disso, eu gosto do de gel. Você remove os cílios e você lava o olho com a solução, o eye wash, tá? O eye wash você compra ele. Pode comprar ele na Boots, Super Drugs, pode comprar ele em qualquer farmácia, até no online também pode, tá? E ele é aquele eye wash que sempre tem nas caixinhas de first aid, né? Nas caixinhas de primeiro socorro. Socorro tem o eye wash. Então, ele é próprio mesmo para lavar o olho se alguma coisa acontecer, tá? Então, você tirou, removeu os cílios. Lavou os olhos com aquela água, com aquela solução que você tem que ter no seu kit, tá? Lavou. E daí tudo bem, porque muitas das vezes, se você tirar o produto, vai voltar ao normal. Pode levar algumas horas, mas volta ao normal, tá? Então você não precisa mandar a cliente direto pro hospital, nada disso, tá? Agora, você lavou o olho, você removeu, lavou o olho e ela foi embora. Aí no dia seguinte ela entra em contato com você e fala assim: ai, tá ardendo muito, tá? Se ela fala assim: ah, ainda tá inchada, ardendo. Aí você fala pra ela: ó, é melhor você ir no médico. Você não tem qualificação pra diagnosticar nada e passar nada, tá? A não ser que seja uma amiga, assim, com pessoas que você conhece. Mas se é uma cliente, você não passa nada pra ela, principalmente aqui no Reino Unido, tá? Então o que você faz é só tirar o produto, é só tirar tudo. E lavar o olho, tá? Se no dia seguinte persistir, né, lá a reação, aí você pede para ela ir no médico ou na farmácia para dar uma olhada, tá? Então é isso que você faz. Então, o pessoal que tá entrando agora, né, a gente tá começando a falar sobre a extensão, técnicas da extensão de cílios clássico e o volume russo também, tá? Como eu falei no início, não vai ter. Live model, eu não vou estar fazendo em cliente ou em ninguém, mas eu vou estar explicando mais ou menos o que é, tá? Como é a técnica, o que vocês podem fazer. Então, quem quiser, quem tiver perguntas, gente, pode falar, viu? Pode me perguntar à vontade que eu respondo, tá? Se tiverem alguma dúvida. Então, continuando, né? Onde é que eu tava? Eu tava, ah, na preparação, tá? Na preparação. Daí tá tudo, o seu carrinho tá preparado, a sua maca tá preparado, a cliente já tá deitada
e você vai começar o tratamento. Você também já está preparada e vai começar o tratamento, né? Outra coisa também, uma dica ótima para quem não usa, eu realmente recomendo é a touca não, a faixa, tá? A faixa de cabelo, de cabeça, tá? Para colocar na cabeça é muito importante porque tem muita gente que tem talvez muito cabelo e fica vindo para frente os fios e me dá nos nervos aquilo, né? Então eu ponho a faixa em todo mundo, cabelo curto, né? Cabelo comprido, quem não tem, eu ponho a faixa em todo mundo. E outra coisa que eu uso também, que eu acho super assim útil, tá? É a touquinha descartável, aquelas touquinhas que você que o pessoal usa pro tan, spray tan, né? Pro bronzeamento artificial. É aquela mesma touquinha que você pode comprar em lojas que vendem material para salão, tá? Eles vendem. Então aí tá duas coisas aí importantes. Se você não usa, passa a usar a touca descartável e a faixinha. A faixa pode ser descartável, pode ser de paninho também, tá? Que você pode usar, não tem problema não. Então, protegeu lá o cabelo da cliente, né? Em caso até que você derrube algum produto no, na cabeça da cliente, tipo ou a cola, primer, o cleanser, pode ser qualquer coisa, então o cabelo pelo menos está protegido, tá? E depois disso, você vai proteger os cílios. Não, depois disso, você vai lavar os cílios, não proteger. Proteger vem depois. Você vai lavar os cílios, tá? Hoje em dia, na minha época, tipo 11 anos atrás, isso não existia, tá? O sabãozinho próprio neutro líquido para lavar os cílios. Hoje em dia existe, na internet mesmo vende, na Amazon, mas eu compro o meu na distribuidora, se é assim que se fala, que eu compro material para os cílios, tá? Então, o que eu uso é um sabonete líquido próprio para lavar os cílios, né? E ele espuma, né? Se você sacudir, ele espuma. Eu não sei os outros, né? Mas esse aqui, ele espuma, né? Cria assim uma espuminha assim. Aí eu uso um pincel também próprio para lavar os cílios, tá? Que não tá aqui no momento, porque eu usei ele. Não, não usei ele, mas ele tá guardadinho. Então eu uso o pincelzinho para lavar. Tá? Um pincelzinho, esfrega, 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 né? Bem devagar, bem delicado mesmo, para não machucar, porque é uma área, os olhos é uma área muito sensível, né? Então você não quer deixar essa área aqui da cliente ardendo, tá? Então tá aí uma dica para quem não usa, pode passar a usar. O sabonete líquido para lavar os cílios, tá? E quando você compra ele, normalmente eles já oferecem o pincel também, né? O pincelzinho para você lavar, tá? Mas se você não tiver o pincel, não tem problema. Pode usar um aplicadorzinho, aquele aplicador de batom assim descartável também. Pode usar aquilo porque ele é bem macio, tá? E depois do cleanser, a gente usa o Protein Remover Pad. O Protein Remover Pad é um potinho que vem com 60 paninhos, né? E com isso você vai tirar com aquele paninho todo o resto de oleosidade que o cleanser não limpou. Também você vai tirar os óleos naturais, tá? Que eu falo. Você também vai tirar o resto de maquiagem, sujeira, poluição, tudo. Então eu prefiro. A minha preparação é assim: eu prefiro usar o cleanser e o pad, tá? Então são as duas coisas que eu uso, né? E eu não sei se o pad já chegou no Brasil, o Proteína Remover Pad, né? Mas para quem tá no Brasil, mas ele é super. Eu tenho certeza que deve ter sim, talvez não com esse nome, que eu não sei qual é o outro nome que deve estar no Brasil, Proteína Remover Pad, né? Então eu vou até escrever aqui e vocês podem dar uma olhada também. Tem muita coisa hoje em dia que eles deixam em inglês mesmo lá no Brasil, Protein Remover Pads. Né? Para quem quiser dar uma olhada depois que estiver precisando disso, né? E essa é uma parte
da preparação, tá? Depois disso, você vai colar o pad de gel, né? Os padzinhos. Então, você vai colar o pad. Eu também reforço com. Você vai colar o pad aqui embaixo para proteger os cílios de baixo, para não grudar tudo com a cola, né? E também você vai usar a fita. Eu recomendo de você usar a fita, né? Você precisa usar a fita junto com os pads para poder proteger mais ainda, tá? Eu prefiro usar os dois. Às vezes, quando eu uso só o pad, ele solta. Então, a fita tipo que segura mais o pad dele, tá? O pad no lugar, tá? E depois eu vou usar o primer, né? Eu uso, depois que eu coloquei o pad, daí eu uso o primer também, né? E eu acho assim, para quem tá começando, o primer é super importante, tá? Para poder. O que que ele vai fazer? Ele vai ressecar o primer, ele resseca o pelo. É igual o primer de unha, né? Que também resseca a unha, para poder receber o produto. Então, para quem tá começando agora com cílios, eu recomendo de usar o primer também, tá? E depois do primer, o que eu faço é só dar uma penteadinha para poder separar os cílios, né? E daí eu vou fazer o mapa. Tem muita gente que tem dificuldade no mapeamento, né? Então, na minha apostila que eu tenho, que eu dou no curso, ele tem ali vários modelos de mapeamento que você pode copiar, né? Ou fazer. Uma vez que você mapeou, né? Você vai com a canetinha, você vai escrever em cima do pad, né? Você vai colocar lá todo o mapeamentozinho, né? Pode ser de gatinho, de esquilo, natural, de gato, Kim Kardashian. Então, assim, tem vários looks que você pode fazer. Então, você usa. Uma vez que você mapeou, pronto, não tem dificuldade. É isso que eu falo para as minhas alunas. Mapeou, não tem dificuldade nenhuma. É só você seguir a numeração, tá? Então, tem muita gente que tem dificuldade nisso. Copia de outros, tipo, pega o seu manual, se você tá começando agora, e olha, né? Olha o manual que e você vai fazer o desenho, o mapinha, exatamente do mesmo jeito, dependendo do que a cliente quer, tá? Também tem aquelas dicas que quem tem, assim, os cílios, a pálpebra móvel muito, muito arriada, né? É melhor você fazer vamos dizer, um esquilo do tamanho, não muito grande, mas assim, o D, desculpa. A gente usa o D tamanho médio, vamos dizer de 9. Você não quer colocar muito comprido, tá? Então, vamos dizer, você escolhe o D, né? A curvatura D, médio, tipo, tamanho do 9 ao 11 ou do 8 ao 11, tá? Então, tem essas manhas, mas isso é tanto pode ter na apostila quanto você vai aprendendo isso também, né? Com o tempo você pega a prática, tá? Copia tudo da apostila. Você tem a apostila, você de início que você tá aprendendo, você vai copiando da apostila também, tá? E uma vez que você mapeou, pronto, é só você seguir aquela numeração. É só você seguir a numeração, tá? Não tem erro. O que eu quero dizer assim, quando você começa a colar, você não tem um lugar certo para começar, tá? Tem gente que começa do canto de fora, tem gente que começa do canto de dentro, tem gente que começa do meio. Isso aí não importa, tá? Não importa. O que importa é você seguir a numeração do mapa, tá? E uma outra coisa também, que eu tô sempre dando dicas para as meninas novas, que elas têm muita dificuldade com o isolamento, tá? Isolamento que quando elas vão pegar o cílio com a outra mão, quando voltam já não tá mais lá. Então é assim. O que eu sempre falo para minhas alunas, você tem que descansar, né, o seu punho em cima da cabeça da cliente, né? E também quando você estiver segurando a pinça, você vai descansar a pinça em cima da pálpebra da cliente. E você vai descansar a ponta da pinça no pad, não na pele dela, porque pode machucar. Você vai descansar a ponta da pinça no pad de gel, tá? Então, você tem que ter aquela estabilidade, porque se você não tem, você fica
Você treme, treme demais, né? E outra coisa, quando você estiver fazendo os cílios, respira, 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 porque quando a gente está tensa, a gente tem a tendência de segurar a respiração, aí a gente começa a tremer. Não tem oxigênio, né? O fluxo de oxigênio no cérebro, no coração, porque você está segurando e você começa a tremer e ficar mais tensa ainda. Então, quando você estiver fazendo cílio, se preocupa de sempre, não se preocupa, você sempre nota assim a sua respiração. Respira enquanto você estiver fazendo, colando os cílios também, tá? E tenha a estabilidade com a mão, né? Você vai descansar, tipo a cabeça da cliente, você tá descansando, você tá segurando a pinça, né? E vamos dizer que aqui é o olho da cliente, e você tá segurando a pinça e você tá descansando e você tá lá fazendo o isolamento, tá? É tudo assim, a estabilidade. Se você não tem uma estabilidade, você vai começar a tremer e você não vai conseguir fazer o isolamento, tá? O isolamento é super importante, tá? Mas isso você não vai pegar assim, tipo, a extensão de cílios é um curso de um dia? Sim, é. E você consegue aprender a técnica? Sim, você consegue. Mas a prática, você tem que praticar muito mesmo, tá? Então, pratica bastante, né? Tenta não ficar cobrando, assim, valores, assim, imensos enquanto você tá treinando. Eu, na minha época, eu treinei por quase... Eu treinei mais de 6 meses, tá? Sem cobrar nada, porque eu só queria mesmo aprender a pegar a técnica. Uma vez que eu aprendi, aí que eu comecei, a cobrar um valor... Não muito alto, um valor baixo, e depois de uns outros 6 meses cobrando valor baixo, eu passei a cobrar um valor maior, tá? Quando eu já tava craque mesmo na coisa. Então, se preocupa de aprender a técnica, né? Não se liga nessa de cobrar ou de quer arrumar cliente rápido, nada disso. Enquanto ainda mais se você estiver aprendendo também, né? E tem essa dica também que eu dou pra vocês, e a das pinças, né? Gente, tem gente que usa a pinça curvada para separar, tem gente que usa a pinça estreita para separar ou vice-versa. Não tem problema. Você vai escolher o que é bom para você, né? Você vai ver qual o melhor para você, tanto a pinça curvada quanto a estreita. Isso aí não tem problema nenhum, tá? Você escolhe o que é melhor para você, né? Tem outras pessoas que falam, não, você não pode fazer, você tem que fazer com a pinça curvada, separar com a pinça curvada. Não, mas ninguém é igual a ninguém, né? Não tem uma regra de qual pinça você tá usando, tá? Você pode usar tanto a curvada quanto a estreita. Eu, para mim, né? Eu, particularmente, prefiro a estreita para separar e a pinça, a curvadinha, para pegar os cílios. Por quê? Quando você tá aprendendo, você se mexe muito, né? Mesmo tentando manter a estabilidade, você se mexe muito. O que acontece? A pinça curvada, como ela é curvadinha, você acaba furando a pessoa, né? E no olho da pessoa, né? Isso eu já vi isso acontecer muito. Então, assim, tenta usar a estreita pelo menos, porque ela não tá curvada e você não corre o risco de, sem querer, furar, né? A pinça aqui, nessa partezinha aqui da linha d'água, tá? Então, mas você vê o que é melhor para você. Pinça não tem uma regra de qual pinça usar, tá? Essa pinça aqui, ela é bem, você tá vendo que ela é bem quadradinha, ela foi feita para volume russo, mas eu uso ela pro clássico também e eu adoro, tá? Então, assim, não tem uma regra, você vai ver o que é bom pra você, né? Não tem uma regra mesmo, tá? Então, tem essa parte da pinça, né? E você tá colando os cílios, né? Tem pessoas que também, uma outra dica é os fãs. Você tá tão preocupada em criar os fãs perfeitos que você fica ali 4 horas, né, fazendo o coisa e ainda não sai do jeito que você quer. Então, assim, se você compra, você vai aprender a fazer o fã com o tempo. Não vai, você não vai aprender assim de hoje para amanhã nem semana que vem. Então, é assim, se você comprar os fãs prontos já, isso não quer dizer que você não é uma profissional, tá? Isso é só para te ajudar aí um pouco mais rápido. Hoje em dia, antes quase ninguém fazia, mas hoje em dia todas as marcas estão fazendo os fãs prontos já para facilitar a vida da gente, tá? Então eu faço os fãs aqui, mas me leva mais tempo, então eu prefiro usar os outros fãs
é que eu compro pronto, tá? Para ser um pouquinho mais rápido também. Então, assim, você não vai deixar de ser uma profissional se você comprar um fãzinho, os fãs já pronto, tá? Então, você pode comprar sem problema e você vai treinando com isso devagarzinho, você vai treinando fazer o fãzinho também, né? E o que eu vejo muita gente colando, né? Fazendo a acoplagem de um fã em dois ou três cílios. Não dá, gente. Eu vou explicar para vocês o porquê. Quando você cola os pelos não crescem na mesma época, do mesmo jeito. Eles crescem em tempos diferentes, tá? Então, quando você cola o fã, ou até mesmo o cílio clássico, em cima de dois ou três cílios, dali a alguns dias vai começar a irritar a cliente e arder. Por quê? Um cílio natural já vai estar mais comprido do que um outro cílio natural. Então, e machuca, machuca, dói, arde, fica puxando. Porque dois cílios, imagina dois cílios naturais. Imagina que os cílios estão crescendo assim. Um cresceu mais do que o outro e tem um sintético aqui. E daí vai começar a puxar o cílio. É por isso que muita gente fala que incomoda, porque porque a pessoa, né, colou um cílio em dois cílios naturais. Colou um cílio sintético em dois cílios naturais. Então, causa muito desconforto mesmo. Não faça isso, tá? Para poder ser mais rápido ou para mostrar, né? Tem que ser cílio por cílio. Cílio sintético, cílio natural, cílio sintético, cílio natural também, tá? E uma outra dica também que eu quero dar aqui para vocês é a latinha. Eu não sei como se chama latinha no Brasil. Essa aqui é própria mesmo para guardar a cola, tá? Eu vou explicar para vocês mais ou menos como a cola da extensão de cílios funciona. Cada marca tem o seu próprio tempo e a sua própria umidade, né? Então é assim: a marca que eu compro, a cola seca em 2 segundos. Eu não indicaria esse tipo de cola para quem está começando, tá? A cola seca em 2 segundos, a minha cola, tá? Mas ela também me custa assim, os dois olhos. É muito cara. Ela dura de 4 a 5 semanas, mas ela cola muito rápido. Então, para quem está começando, eu recomendo adquirir, comprar uma cola que leva pelo menos 8 segundos para secar. Vai de 8 a 13 segundos, porque se o cílio entortar ou se ele não tiver na posição correta, você vai ter tempo de separar ele, tá? Você vai ter tempo de separar os cílios. Então, assim, na instrução da embalagem da marca que você compra, vai ter a umidade que você tem que manter o cílio. Vai ter também a temperatura que você tem que manter o cílio, não, manter a cola, né? A umidade que você tem que manter a cola e a temperatura que você tem que manter a cola. Eu tenho ali da parede um higrômetro, é um sensorzinho, né? Para poder medir a umidade, tá? E a temperatura também que tá ali na parede. Mas mesmo assim, aqui onde eu moro é muito, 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 muito frio. Então, eu optei de comprar a latinha, tá? Como é uma latinha de metal, então vocês podem usar qualquer coisa. Se for de metal, tá? Então, o que que isso aqui vai fazer? Ele vai manter a cola, não vai deixar a cola oxidar tão rápido. E, tipo, se aonde eu moro é frio, a temperatura do meu salão é muito frio. O que que acontece? A cola começa a engrossar. Tá? Então, se ela começa a engrossar, ela já não vai mais funcionar se ela tiver muito grossa, tá? Então, o que que eu falo para vocês? Ter a latinha só para proteger a cola. Uma vez que você abriu a cola, você tem que ver a duração dela também, tá? Uma vez que você abriu, ela pode durar só 1 mês, ou 2 meses, ou 3 meses, no máximo. Essa que eu compro, ela dura 3 meses, uma vez que abriu. Passou dos 3 meses, você não adianta eu ficar usando, porque os cílios vão cair antes do tempo. Então você tem que tirar, tá? Você tem que comprar uma nova, mesmo que você não usou a cola toda, tá? E eu sei que não é uma coisa barata, mas o seu serviço não é barato. O serviço de extensão de cílios não é barato, entendeu? Então você tem que cobrar o seu valor conforme, não só
a parte de material, mas essa parte também, né? De material, de equipamento, de tempo, mas essa parte também você tem que ver que a cola só dura 3 meses, tá? E comprou a cola, tenta usar isso aqui, tá? Pra não poder, pra não, a cola não engrossar tão rápido. E se você mora num lugar muito quente, como o pessoal do Brasil, né? No Brasil é muito quente, a umidade é muito alta, então se você não protege a cola, ela vai engrossar também, tá? Ela vai engrossar e não vai mais funcionar. Vai até grudar na hora, mas depois ela vai cair, os cílios vão começar a cair antes do tempo. Então tá aí, tá? Uma dica boa pra vocês da latinha, pra colocar a cola no lugar escuro e no lugar, não é frio, né? É de room temperature, é a temperatura do ambiente, né? E mantém no lugar escuro também. E mantém ela bem fechadinha, tá? Limpa ela depois que você usou, pra ela não grudar. Mantém ela bem fechada e guarda ela na latinha e põe no lugar fresco e escuro e deixa lá, tá? E quando você precisar, você vai usando novamente, né? E a outra coisa que você precisa, eu vejo muita gente usando o removedor de gel. Eu não tenho nada contra o removedor de gel, gel líquido, só que eu já usei. Mas leva muito tempo pra secar. Pra secar, não. Leva muito tempo pra tirar os cílios. Aí eu fico nervosa, porque, tipo, a cliente tá lá tentando tirar os cílios, tá deitada lá 20, 25 minutos, leva muito tempo, nem com o ventiladorzinho. Então, eu prefiro usar o de gel, que tira muito mais rápido. E eu tenho um vídeo, eu acho, no meu canal do YouTube, mostrando como eu removo cílios usando o gel, tá? O removedor de gel também, né? E o que eu queria mostrar também, né, pra vocês, são 3 formas de você colar aquela fileirinha dos cílios, né? Antigamente, né, nos antigamente, eu colava atrás aqui da minha mão, aqui em cima, tá? Mas desde que esse negócio de Covid, essas coisas, eu também não faço mais isso. Eu ponho a fileirinha, né, dos cílios. Tipo uma fileirinha dessa aqui, né? Que vem com os cíliozinhos tudo bonitinho. Tem 3 formas, né? Ou você pode usar o porta-cílio, que eu chamo de porta-cílio. É um vidrinho bem pesadinho que você deixa do lado da cabeça da cliente, tá? Pra você pegar o cílio. Ou eu também tenho a pulseira, que você põe o cílio aqui, né? Também, que você também acha isso aqui em loja que vende produtos para cílios. E o anel. O anel eu não gosto de usar muito, porque eu também, na época eu usava o anel e o outro anel pra colocar a cola, tá? Colocava aqui. Então, assim, era meio bagunçado. Então, hoje em dia, né, que eu descobri que eu sou muito mais rápida, eu uso esse porta-elástico aqui de vidro, ele é pesadinho, tá? Ele não move. E eu uso pra cola, tá? Eu uso esse porta-cola aqui também. Ele tem várias pétalazinhas, né? Que eu não sei como é que chama no Brasil. Várias pétalazinhas. E você vai usando uma por uma, né? A cola, quando você está fazendo os cílios, você troca a cola, você põe uma cola nova a cada 30 minutos. Você troca a cola, tá? A cada 30 minutos. E o bom disso aqui é porque ele vem várias pétalas que você pode ir trocando, né? Colocando a cola fresca, entendeu? Então, isso aqui também eu comprei no Amazon, pra falar a verdade, tá? Foi bem baratinho, não sei nem quanto é que foi, então ele é super bom. Antigamente eu usava o anel, só que aqui no Reino Unido, o pessoal que tava prendendo, tava deixando cola cair na pessoa, na cliente, no, na, na testa, na cabeça, no olho, em tudo que é lugar. Então, eles agora, antigamente eles ensinavam com a pedra jade, porque é uma pedra fria, né? Então, você coloca a cola aqui e ela durava, né? Só que depois eles mudaram para o anel. Só que depois, agora, novamente, eles estão falando, não dá para usar o anel porque o pessoal tá deixando cair. Então, voltamos a usar a pedra ou o porta-cola aqui também, ó, a pétalazinha, tá? Então, você pode usar a pétala. Então, hoje em dia, o que eu faço
colocar o porta-laxe, né, do lado da cabeça da cliente, junto com a pétala para pegar, para colocar a cola aqui, para pegar colocar os cíliozinho, tá? Então, tá bem mais fácil para mim do que eu tinha aqui na mão de usar a cola, eu também não uso não, tá? Então, tem todo esse jeito que você pode testar todos eles, você pode ver qual o melhor para você, né? Qual a técnica que você quer usar que vai ser melhor para você, tá? Não tenta copiar outra pessoa porque tá fazendo e ela vai mais rápido, porque todo mundo é diferente, então você vai achar a sua maneira de fazer os cílios, tá? Então, você tá lá colando, eu ensinei agora para vocês, né? A separação, né? O isolamento e a acoplagem. Gente do céu, né? Todo mundo fala... Gente, eu aprendi esse nome agora, acoplagem, porque pra mim é colar, colou, entendeu? Eu nunca tinha ouvido falar esse nome na minha vida. Também já tô fora do Brasil não sei quantos anos que eu nem sei mais nada. Mas, o que eu tava falando? Ah, da colagem, né? De colar. Da colagem. Quando vocês... Vamos dizer, né? O que eu vejo algumas das minhas alunas fazendo, que eu tô sempre corrigindo elas quando elas estão treinando aqui comigo... Quando você pegar o cílio, né? Quando você puxar o cílio... Ah, vocês não viram? Tá. Quando você puxar o cílio, ele tem que estar, né? O cíliozinho aqui, bonitinho, não sei se dá pra ver. Ele tem que estar na sua direção, bem estreito. Ele não pode estar nem de um lado, nem do outro. Ele tem que estar no meio, na sua direção, tá? Se ele tiver pros lados, você não vai conseguir colar, você vai deixar ele cair, você vai tentar pegar ele, vai tentar consertar, e ali já se passou não sei quantos minutos. Então, tenta pegar o cílio reto na sua direção e também não pega no meio e nem no fim, e também nem muito na pontinha, tá? Então, tem assim, aonde você pegar ele, que você, eu não sei se dá pra ver, né, que você trabalha melhor. Não sei se vocês conseguem ver. Ali onde você pega e mantém o cílio estreito na sua direção, tá? Não nos lados, porque não vai dar certo, tá? E você pegou. E uma outra dica também, super, super boa. Quando você mergulhar o cílio na cola, você nunca puxa rápido, porque vai criar as bolhas, tá? E dali, com aquele monte de bolinha de cola, você vai colar no cílio da cliente e vai ficar cheio de cola. Então, o segredo é você mergulhar o cílio sintético na cola e você levantar devagar, tá? Quando você levanta devagar, você não vê nenhum sinal de cola, mas a cola tá lá, tá? Não é porque você não tá vendo a cola que você acha que a cola não vai colar. Vai sim. Então, você tá lá colando tudo bonitinho, tá? E você vai cola no cílio natural da cliente. O que eu aprendi, né, nesses 11 anos atrás de cílios, você nunca usa um tamanho que vai ficar tipo o dobro do cílio natural, tá? Você quer realçar a beleza da cliente, você não quer transformar o olho dela num leque, né? E muitas meninas novas me pedem isso, né? Elas querem que ela... E eu não faço, eu falo assim, ó, eu trabalho desse jeito, mas desse jeito não dá. Primeiro, porque se você usa um cílio muito comprido, tipo, vamos dizer que isso aqui é o cílio natural. Não, vamos dizer que isso aqui é o cílio natural e você usa um cílio assim, né? E o cílio tá lá em cima. Ele não vai durar, tá? O cílio natural não vai aguentar, eles vão começar a soltar, eles vão cair antes do tempo e também vai começar a incomodar depois que o cílio natural crescer. Tá? Então, você tem que ter esse senso de falar isso para sua cliente na consulta. Você pode usar, vamos dizer, normalmente o que eu uso, vamos dizer que isso aqui é o cílio, né? Você colou o cílio natural, ele vai levantar um pouquinho, né, o cílio. Você não quer um cílio, né, dessa forma. Você quer realçar a beleza dela. Então, e também você avisa para ela, ó, colocar muito comprido, o cílio não vai aguentar. Né? Ele vai cair antes, vai começar a cair antes do tempo, né? Então, essa aí é uma dica também que você pode explicar para sua cliente, tá? Sobre o porquê. Tipo, o gatinho, quando eu faço cílios gatinho,
que eu ponho os grandes aqui, vocês sabem que esses cílios aqui da beirada, né, do olho, são muito finos e mais curtos do que o do meio. Então, quando você põe um cílio muito comprido, às vezes eles começam a ir para outro canto, entendeu? Ou eles arreiam um pouquinho, ou eles soltam antes do tempo. Então, o meu look preferido, que eu tô sempre falando para as minhas clientes, é o esquilo, tá? O esquilo é o que mais sai aqui, né? Então, para mim é mais natural, e as minhas clientes também, que já estão lá nos 40, 50, 60, 70 anos, elas também preferem dessa forma, então dá super certo, tá? Até as meninas mesmo mais novas, de 20, de 18, 20, 25 anos, né? Eu expliquei para elas se elas querem que o cílio dure mais. Então, a minha manutenção, elas vêm de 3 em 3 semanas, entendeu? Todas elas vêm de 3 em 3 semanas fazer a manutenção, porque o cílio dura. Porque, assim, é só você ter um pouco do senso, né? E explicar isso para ela, e você também, né? Colar os cílios da maneira certa, do tamanho certo também, tá? Eu sempre tenho um espelhinho, né? Eu sempre tenho esse espelhinho, porque é bom você ver, né, como tá ficando os cílios, porque quando você vê os cílios dessa direção, ele não é a mesma coisa que você vê os cílios quando a cliente está com o olho aberto. Não é a mesma coisa. Então, o que que acontece? Quando a cliente abre o olho, às vezes você olha e você fala assim, nossa, mas parece que tá. Então, você tenta usar sempre um espelhinho para você poder ver o que tem, como que tá ficando, né, o look também. E tem muitas das minhas clientes que me perguntam isso também, assim, como é que tá ficando? Assim, nossa, tá ficando lindo, você vai ver, né? E quando elas abrem o olho assim no final, que elas levantam, elas adoram, né? Eu ganho beijo, abraço, presente, tudo, entendeu? Então, tenta, né, isso é, gente, pensa assim, isso é um diferencial que você tá oferecendo para sua cliente. Tá? Então, você não tá só ali fazendo a técnica, né? Você tá aumentando a autoestima dela, ou você tá ajudando ela em um longo prazo. Ela vai sair do seu salão com aqueles cílios, né? Ela vai se sentir maravilhosa, linda, vai te agradecer, né? Ela vai fazer o que ela tem que fazer, e ela vai voltar sempre, né? Então, assim, não é só a técnica. Eu vejo muita gente tão preocupado de deixar os cílios cheios, né? Muita gente quer deixar os cílios cheios da cliente, né? Quer deixar aquilo tudo pretinho, assim. A minha prioridade é fazer as minhas clientes se sentirem bem com elas mesmas, né? Se sentirem realizadas, e ajudar elas, né, a se sentir bonitas, entendeu? Então, assim, essa é a minha prioridade. Então, eu não me preocupo com aquilo. Raramente acontece de eu colar os cílios e elas olharem e falar assim, ah, dá pra colocar mais um pouquinho? Dá. Então, elas deitam novamente e eu ponho mais para elas, tá? Então, que é Tati. Qual é a durabilidade? A durabilidade dos cílios comigo, tá? Normalmente, usando uma cola boa, cara, mas eu gosto muito dessa cola porque ela dura bastante. Ela dura até de 4 a 5 semanas, tá? É a durabilidade. O resultado, né? Logicamente, tá? Vocês não esquecem que a gente perde cílios todo santo dia. A gente pode perder mais ou menos uns 5 cílios por dia, uns 20 cílios por semana, mais ou menos, tá? Então, se tiver um cílio sintético grudado no natural que tá para cair, vai cair, né? E como é um cílio clássico, se for um clássico single, o fio a fio, não vai dar tanta aparência. Mas se for um volume russo, aí vai dar. Então, elas têm que voltarem um pouco antes, tá? Então, a durabilidade entre 4 e 5 semanas, mas a manutenção, normalmente são 2 semanas, mas aqui comigo são 3 semanas, e elas fazem manutenção a cada 3 semanas, tá? E eu tenho cliente que já faz, bem, a gente tava fechado, né? Mas até antes da pandemia, as clientes faziam manutenção a cada 3 semanas nos últimos 7 anos, tá? E nunca perder os cílios, não tá sem, não, não tem, sabe, não, nada aconteceu, tá tudo natural, normal, né? Então, mês que vem a gente vai começar a atender novamente. Então, vamos voltar lá fazer os cílios novamente, as mesmas clientes. É isso, a durabilidade mesmo nesse, mas depende da cola que você compra e depende da substância que tem na cola, que eu não posso, eu nunca posso, eu não consigo falar esse nome da substância, né? Tem que ver a porcentagem dessa substância para ver
Quanto maior a substância, menos tempo a cola leva para secar e também ela engrossa mais rápido também, tá? Ela também, por isso que tem que tratar dela super, super bem, né? O clássico, a Elasha, é o mesmo que o fio a fio? É a mesma coisa, Tati. O clássico é o mesmo do fio a fio, né? Porque aqui a gente chama classic, né? E lá no Brasil eles chamam de fio a fio, mas é a mesma técnica que usa. E uma outra coisa, tem muita gente que entra em contato comigo querendo fazer curso, fala assim: eu quero fazer curso de clássico e o volume russo. Aqui no Reino Unido, não pode. Aqui no Reino Unido não pode. Por quê? Para você fazer o volume russo, você tem que fazer o clássico primeiro, né? Se você não fizer o clássico, você não pode fazer o volume russo, porque o volume russo é uma técnica mais avançada. O que você pode fazer é comprar os dois cursos. Os dois juntos você pode, mas você vai ter que fazer o clássico primeiro, treinar, praticar, e você faz o russo depois. Então, super importante. No Brasil, acho que não tem isso, né? Faz tudo. Tem muita gente que já entra no, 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 na técnica do russo, né? Antes de entrar no clássico. Mas quem me perguntar e querer comprar curso comigo vai ser clássico primeiro e o russo depois, tá? Isso é bom saber. Sim, com certeza. Eu já tive alunas aqui que fizeram o clássico e perguntar, fizeram o clássico e falaram no mesmo dia assim: ah, eu quero comprar o curso do volume russo. Só que para comprar aqui no Reino Unido, você tem que estar pelo menos fazendo o clássico por 6 meses para poder eles te darem o volume russo. Em qualquer escola, curso que você for, se você não tem o clássico por 6 meses, você não pode fazer o volume russo, tá? Então, eu falei isso para estudante que eu não poderia dar o volume russo pelo menos nos próximos 6 meses que ela tinha que treinar e trabalhar. O que ela fez? Logo depois ela foi fazer em outro lugar. Então, assim, ela não aprendeu nada. Por quê? Ela ainda tá aprendendo a técnica do clássico, que o clássico é muito mais fácil, né? Só que ela já fez o clássico, já fez o russo e agora não sabe nem fazer, né? Porque ela já foi de uma para outra, tá? Então, deixa eu só responder aqui. Tá, deixa eu ver aqui. Você pode mostrar a cola que você usa? Ah, sim, posso, claro. Olha só, ela está. Eu deixei ela, eu já não faço cílios já há mais de um ano, por causa, mais de um ano não, gente, que isso, há mais de 3 meses, mas só que, como eu não tava fazendo cílio por causa da pandemia, eu não comprei outra cola, tá? Mas é essa aqui, ó, é da London Lash Pro, ela custa 40 libras, ela se chama Flexi Adesivo, tá? Flexi, é a Flexi. Tá? Eles têm vários tipos de cola. E essa é a mais cara e é a que seca em 2 segundos, tá? Então, ela é da London Lash Pro, tá? E ela é ótima, ótima, ótima. Tem outras várias colas aí que são muito boas também, mas essa Flexi, eu vou escrever aqui. Ela é ótima. Como é que se escreve? Flexi. Só tem que ter cuidado porque ela cola, ela seca muito, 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 muito rápido. Flexi, London Lash Pro é o nome da empresa, tá, gente? E eu vou falar que eles não são muito baratos, mas é a melhor empresa para comprar produtos de cílios, viu? Ela é ótima. Tá. Sobre os cursos, qual o valor do russo? Tá. O valor do russo, eu vejo aqui agora para você. Gente, eu mesmo coloco os valores e depois eu não sei, tá? Então, deixa eu só ver aqui que eu esqueço. Eu acho que o russo, se eu não me engano, ele tá 290, só que você tem ele tá com 20% de desconto, tá? Ixi, não tá indo. Oh. Eu, hein? Anyway, é 290, o russo é 290, né? 290 libras. E você ganha 20% de desconto, tá? Até o fim desse mês de fevereiro, né? Que tá com desconto pra começar a fazer em março ou abril, tá? Então é só fazer aí o valor. 290 menos 20%, tá? Então vai estar uns 200 e pouquinho o volume russo, né?
E se você já tem o clássico, você pode fazer o volume russo com certeza, não tem problema nenhum, tá, Tati? Estela, sobre os cursos. Fala, Estela, o que você quer saber sobre os cursos? Então, você fez os cílios, né? Você colou lá, né? Passou lá as 2 horas, 2 horas e meia colando os cílios. O que eu uso, uma dica que eu vou dar para vocês é: antes de você pedir a cliente para abrir os olhos, tá? Antes de você pedir, você tem que separar os cílios de baixo do de cima, porque mesmo você protegendo, isolando os cílios, às vezes eles colam, tá? Então você tem que ter a certeza de que os cílios não estão colados quando a cliente abrir o olho, que ela fica desesperada. Então você separa. Eu normalmente uso uma pinça para separar, né? Então a cliente com o olho fechado, você vai só separando, tem que ser bem rapidinho. Se você enrolar muito, dói. Então tem que ser bem rapidinho. Você separa os cílios, né? E daí você pede a cliente para sentar. Na verdade, antes de você separar os cílios, ou logo depois que você separar os cílios, não tem importância, você pode usar o ventiladorzinho também, tá? Eu uso o ventilador para fazer a cola secar mais rápido. Tá? É super, super importante, né? Antigamente, né? Lá na época lá dos não sei o que, eu usava isso aqui. Ficava um tempão assim, ó. Não. Usa um ventiladorzinho, hoje em dia tem vários, né? Então você pode usar um ventiladorzinho até. E também refresca, dá uma refrescada assim no olho da cliente, né? Então você pode usar, pedir a ela pra sentar. Separou os cílios, usou o ventilador, aí você vai pedir a cliente pra sentar. Você vai dar o espelho para ela. Você também tem que dar um lencinho de papel para ela, em caso ela começa o olho dela começa a lacrimejar, porque isso acontece, tá? Porque a cola é super super forte mesmo e ela solta o fumo, tá? Ela solta o fumo. Então você tem que usar o ventiladorzinho, esperar um pouquinho, tá? Eu comprei agora o clássico, mas depois de 6 meses posso então fazer o russo com você? Pode. É credenciado? Sim, com certeza, Tati. É credenciado tanto o meu online quanto o presencial. Só que o russo online, eu vejo que as pessoas têm um pouquinho mais de dificuldade para aprender. Então, assim, você que tá aqui, eu recomendo de você fazer o presencial, tá? O presencial é muito melhor, mas você pode fazer o russo também, né? Tem vários vídeos ali para você pegar mesmo a técnica, né? Você ver e ir fazendo também. Então, a colagem, a acoplagem não é difícil. O que é difícil é o fã que você tem que fazer. Mas igual eu falei antes, você pode comprar também, né? Não tem problema de você querer, de você comprar os cílios, os fãzinhos prontos, tá? Não tem problema. Isso aí não vai deixar, você não vai deixar de ser uma profissional comprando os cílios prontos também, tá? Então você pode sim, depois que passar, né, um tempo, você pode voltar, né, para mim que a gente marca o curso para você. Não tem problema nenhum, não. Né? Então, deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa. Os cílios, lógico, né? Tem os cílios também, né? Para as minhas clientes, como elas já são assim senhoras, né? Igual eu falei antes, de 40, 50, 60 anos, eu uso normalmente o C, tá? O C tem o J, né? O J, o B, o C e o D. O D, para quem gosta de cílios bem, bem. Desculpa, mas o que é os fãs? Ah, os fãs é quando a gente faz o fã do russo, Tati. O russo, a gente faz os fãzinhos, que tem. É aqueles que tem assim. Que parece até aqueles tufos, mas não é o tufo, é o russo, né? Que tem 3, 4, 5, que vai até 6 ou 7 cílios. No mesmo fãzinho. Eles ficam assim, ó. Tudo assim, né? Cheio, cheio. E você cola um em um cílio, entendeu? Esse é o volume russo. Mas normalmente a gente aprende a fazer aqueles fãs, né? Na verdade, Tati, tem um vídeo no meu perfil. Não foi a Tati que perguntou, foi quem? Ah, foi a Estela, desculpa, Tati. Foi a Estela. Estela, os fãs é aquilo mesmo. Então, no meu perfil, tá? Aqui do Instagram, tem um vídeo lá mostrando como eu faço os fãs. Ali, aquilo ali vai ser os fãs. Dá uma olhadinha lá no vídeo, né? Vai lá, passando lá as fotos até você chegar nos fãzinhos lá no vídeo, que você vai ver eu fazendo os fãzinhos. Os fãs são até. Tem gente que usa mais, mas eu gosto de usar só até 6 cílios
e fazer o tufinho, mas não é tufo, não. Ele é o volume russo mesmo, para colar. Ele é muito mais fino do que o cílio natural. O cílio. Dá uma olhada. Ele é muito mais fino do que o cílio single, o clássico, né? Então, ele é muito, muito, muito mais fino mesmo do que o clássico, tá? Uma outra coisa também que sempre que eu acho muito importante que tem que ter no seu material é o microbrush, tá? Os microbrushes são super importantes de você ter no seu material. Por quê? Não use cotonete. Antigamente eu usava cotonete, eu fazia errado, né? Eu usava cotonete. Usando cotonete, alguém pegou um gel, o removedor de gel, colocou no cotonete e o cotonete pegou fogo ali. Ela fez ali o teste. Então, desde quando eu assisti esse vídeo, eu nunca mais usei o cotonete. Não use cotonete em produto nenhum para cílios. Use a microescova ou a microbrush, que a gente chama, tá? Então é super importante de você ter isso no seu kit também, tá? Bem, eu acho que eu passei tudo. Uma vez que você pede a sua cliente para levantar, o que você pode fazer, né? Depois que ela levantar, você mostrou, você gostou, ela gostou, você vai sentar com ela e você vai passar todos os cuidados pós-tratamento também, tá? Super importante. Quais são os pós-cuidados da extensão? Tanto do volume russo quanto do clássico. Não pode molhar. Eu falo 48 horas. Normalmente são 24 horas, mas eu falo 48 para durar mais, tá? Então, por 48 horas elas não molham. Eu dou uma escovinha, tá? Uma escova de rímel descartável para cada cliente que vem pela primeira vez. Eu dou a escovinha de rímel para elas pentearem os cílios todos os dias, tá? E elas podem lavar. A cola é resistente à água, então elas podem lavar os cílios depois das 48 horas. Elas podem lavar com shampoo de bebê ou mesmo elas mesmas também podem comprar um cleanser desse aqui próprio para os cílios. Elas podem lavar os cílios também, né? Eu não recomendo muito piscina, água do mar, porque vai fazer eles caírem se elas têm a tendência assim, de estar sempre indo para piscina, para água do mar, tá? O cílio acaba não durando muito. O cílio não é a prova, a cola não é a prova d'água, é resistente à água, então elas têm que cuidar. Quem faz, quem, quem as clientes que vêm fazer cílios postiços, vocês têm que falar para elas que é uma manutenção bem alta, elas têm que manter, elas têm que cuidar. Se não cuidar, vai cair, tá? Muitas clientes voltam com os cílios, não, não volta, né? Mas tem muito, eu vejo muito caso de clientes voltando com os cílios vazios, fala que não fez nada, mas é que elas não cuidam. Algumas das minhas clientes vêm com os cílios cobertos de maquiagem, cobertos de pó, aquele pó compacto, né? E aquilo me dá nos nervos. Hoje em dia eu já não faço mais, eu já avisei para elas, tá? Mas antigamente, quando elas vinham para fazer manutenção, o cílio estava coberto de maquiagem. Eu levava 35 minutos só para limpar o cílio. Então, assim, é a metade do tempo que eu levo para fazer uma manutenção, né? Fazer os enfios também. Então, eu já falo para elas, ó, se tiver desse jeito, eu não vou poder cuidar. Eu vou colar, mas eu não vou poder cuidar, então não vai ficar. E se eu cuidar, eu posso até cuidar se você suportar, mas eu vou cobrar mais. Então, hoje em dia, elas tentam manter os cílios limpos, né? Mas tem isso delas não cuidarem dos cílios. Se elas não cuidarem, eles vão cair, tá? Então, elas têm que cuidar, lavar, pentear, não esfregar o olho e não estar muito em piscina e água do mar também. E também tem que usar um demaquilante sem óleo, à base de água. E também usar maquiagem que não deixa encostar. E outra coisa que elas não podem usar, lógico, é o rímel e nem o delineador líquido, tá? Delineador líquido, não, não, é não, não. Um lápis, talvez, mas o delineador líquido, não. E também, dessa forma, você fala, tem que falar para cliente, né? Porque vai manter, vai ajudar os cílios durarem mais, né? Eu tenho cliente aqui que elas vêm assim depois de. Elas não vêm certinho, sabe? Elas fazem de uma vez, assim, o novo, né? Todo um new set.
E depois elas voltam daqui a 7, 8 semanas, ainda tem cílio grudado, ainda tem cílio grudado, aí eu tenho que fazer tudo de novo, tá? E se a cliente, se você fez a extensão e a menos de uma semana a cliente falou que caiu alguns, você não pode cobrar para fazer de novo, tá? Não, você não vai fazer de novo, você só vai preencher aquela parte que caiu, você não vai fazer de novo, mas você não cobra. Se passou de uma semana, aí sim você cobra uma taxa só para você colar aqueles que caíram, tá? Mas dentro de uma semana você não cobra, não, né? Então é desse jeito que a gente mantém as nossas clientes. Eu tenho um curso chamado Como Começar o Seu Negócio na Área de Beleza. É um curso online que também eu também dou a consultoria e a mentoria do curso. E eu ensino a você desde achar o seu curso, desde achar o seu nicho, achar o que você quer fazer, qual o tratamento que você quer fazer, até você estar com o seu negócio montado e você tá até a parte de marketing também. A minha parte de marketing não é tão assim, eu não sou especialista, mas é uma parte de marketing própria para salão de beleza, quem trabalha domicílio, quem trabalha de casa também, tá? E lógico, tem vários outros cursos, tem o Lash Lifting. Amanhã eu vou estar aqui nesse mesmo horário, às 10 da noite, e a gente vai falar sobre o Lash Lifting, tá? Vamos estar falando sobre. Lá no Brasil eles chamam de Lash Lamination, né? Mas é o Lash Lifting, tá? O alongamento de cílios. E amanhã vamos estar aqui no mesmo horário falando sobre essa técnica, que também tá assim, é muito famosa, todo mundo fazendo, todo mundo querendo, todo mundo procurando, tá? Tem várias pessoas que procuram, mas a gente vai estar falando sobre o Lash Lifting. Então, eu acho que eu cobri todas as áreas que eu tinha que cobrir, dos cílios também, né? Dos cílios. Os cílios mais populares que eu uso mais aqui é o C e o D. O C, que não é tão curvado, eu uso para senhoras, né? Que não tem a pálpebra muito. Quem tem a pálpebra levantadinha bonitinha, eu uso o C. E para as mais novas, eu uso o D, tá? Eu uso o D, mesmo com o olho grande, pequeno, para dentro, para fora, todos os shapes, eu uso o D para as novas que elas preferem mais. Mas para as senhoras eu prefiro mais o C também, né? O C é muito mais discreto e é o que elas preferem. Ah, Lívia, entrou aí, Lívia! Saudades! O C é muito mais comum de usar também, tá? E todo mundo pergunta sobre os tamanhos. Quem tem os cílios muito curtos, eu sempre uso do 8 ao 11. Quem tem os cílios médios, eu uso do 9 ao 12, tá? E assim vai, para ir aumentando devagarzinho. Mas lá, saudade de você também, Flor, arrasa! Mas no, na apostila, né? Quem entra no curso ganha apostila tem tudo isso falando sobre essa parte de tamanho também. E a espessura do cílio, tá? De 0,10 para baixo é só para volume russo, tá? Do 0,10 para baixo. 0,7, 0,5, 4 e 3. Agora, do 0,15 para cima é o cílio clássico, tá? 0,15, 0,18, 0,20. O 0,15 eu acho muito fino e o 0,20 eu acho muito grosso. Então, eu só tenho o 0,18, é o que todo mundo gosta aqui na minha área. Então, vai com a sua área também. Nada, Estela, arrasa, gata. Obrigada. Então, vai assim, conforme a sua área, né? É o tamanho que você usa também, tá? Então, gente, tem isso aí. Quem quiser mais informações sobre os cursos ou alguma informação sobre a técnica do volume russo, a técnica do clássico, pode entrar em contato, tá? Que eu respondo com certeza. E amanhã nós vamos estar aqui novamente para falar do Lash Lifting, tá? Então, volta aí amanhã. A gente vai passar um pouquinho sobre essa técnica também, que tá bombando aqui, e eu sei que tá bombando no Brasil também, tá, gente? Então é isso, gente. Cobri tudo, eu acho, espero eu, né? Qualquer coisa, é só mandar mensagem que eu respondo. Então é isso, vamos terminar por aqui, que já tá tarde já. Mas, ó, um beijo pra vocês. Obrigada a quem entrou e quem ficou, foi maravilhoso, amei, adorei. E é só aprendendo, né? Vamos aprendendo a cada dia mais. E é isso. Então a gente volta. Nada, Lívia, Estela, né? Que ficaram também. Não sei mais quem tá aqui. A Tati também. Quanto você cobra para colocar o clássico?
Tati, eu cobro 60, tá? Antigamente, na época da época, eu cobrava 90, tá? Só que quando eu fazia os cílios, os clássicos, quando eu fazia o clássico, que eu tinha que colocar tipo 100 a 120 cílios em cada olho, tá? Eu cobrava 90 libras. Só que agora eu parei com isso. Eu não coloco mais essa quantidade de cílios, eu só coloco no máximo 60 em cada olho e eu cobro 60 libras, tá? E o russo eu cobro 75. O russo eu levo mais tempo para fazer, né? Deveria ser menos, mas eu levo mais, não sei por quê. E eu cobro 75 e tem o hybrid, o híbrido, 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 né? Que eu cobro 65, que o hybrid, ele é um single e um russo, um single russo, um single russo. Esse é o hybrid, tá? E você aprende esse no curso do volume russo. Você vai aprender volume russo, você vai aprender o hybrid e você vai aprender o mega volume. São essas três técnicas que você vai aprender no volume russo. Por isso que ele é um pouco assim, o preço dele é de 290, tá? Porque você aprende três técnicas em um curso. E o clássico é 60 de boa, né? Em 1 hora, em 15 minutos ou 1 hora e meia no máximo eu faço o clássico. Mas você tem que só ver, você tem que dar uma pesquisada na sua área onde você mora, tá? E ver o valor que o pessoal tá cobrando. Lógico que você não vai se comparar a ninguém porque você não é igual a ninguém. Todo mundo é diferente, todo mundo trabalha diferente. E você tem que ver, mas você faz uma pesquisa para você saber mais ou menos o valor, tá? E a manutenção é o mesmo valor? Não. A manutenção de 2 semanas eu cobro 20, 30 e de 3 semanas eu cobro 35, tá? 2 semanas 30, 3 semanas 35. Mas como eu falei no início da live, eu não faço 2 semanas, eu só faço 3 porque os cílios duram nesse tempo. Então todo mundo tá feliz com 3 semanas, eu cobro 35 de manutenção, que eu levo mais ou menos entre a 45 a 1 hora fazendo os cílios, tá? Normalmente 45 minutos fazendo os cílios, então eu cobro 35 libras a cada 3 semanas, tá? E a Fravielle, desculpa, Fravielle, levei um tempo pra falar seu nome. Você dá curso online? Eu tenho curso de extensão de cílios clássico, o fio a fio, o lash lifting, né? Ou lash lift com tinta, tá? Eu ensino lash lift com tinta, que todo mundo pergunta isso. Você ensina tinta também? Ensino a tinta junto com o lash lift. Ensino o volume russo também. E o volume russo, você tem a técnica volume russo, mega volume e o hybrid, tá? Uau, já vou me preparar para fazer com você o meu russo. Arrasa, gata! Então pode sim, com certeza, né? Acho que você não. Você está em Brighton, né? Stella Love Brighton. Você está em Brighton, então tranquilo, você pode vir fazer sem problemas, né? Não tem problema de você vir fazer, não, tá? E esses são os valores que eu acabei de falar que eu cobro aqui, tá? E tem a Fravielle, né? Acabei de falar. Eu dou outros tipos de curso também, tá? Curso o dermaplaning, microagulhamento, o esmalte de gel. A Lívia, não vejo a hora de poder te ver. Ah, eu também. Ah, obrigada. Poxa, vai ser um barato. Tem que ser eu, você e a Daniela se encontrar aqui, né? Daniela. Fravia, tá bom? Depois eu vou entrar em contato. Entra sim, tá? Se você for no link na minha bio, tá? Me segue aí, vai no link que tá lá o link pra você. Tem a última lá, o último link dentro do link da bio fala tratamentos e cursos. Então você pode me mandar uma mensagem, que ali é o meu WhatsApp, tá? Não tem problema, você pode me mandar uma mensagem de boa que eu respondo, né? Então, assim, aqui no Reino Unido, como tava tudo fechado desde antes do Natal, nós vamos abrir novamente a partir do dia 13 de abril, né? Então, assim, tô na correria, terminando curso, terminando conteúdo, aprendendo umas coisas, né? Mudando os tratamentos, fazendo mais tratamentos, né? Então, então, eu tô assim na correria pra gente abrir, né? Então, a semana já tá assim. Louca, o neguinho já mandando mensagem. Ah, me buca, me marca aí, me marca aí. Então eu marquei, ó, a mulherada tá marcando. Cíntia, você está cada vez mais. A Cíntia, arrasa, gata, obrigada, tá? Obrigada. Pra quem não sabe, a Cíntia Maria é minha irmã, então ela tá ali só me bajulando. A Tati, o que é esmalte de gel? A Tati, você precisa. Esmalte de gel é super famoso aqui, Flor. Você precisa aprender e oferecer se você não conhece.
O esmalte de gel é o shellac. O shellac, tá? Eu não faço extensão de unha, tá? Nunca, eu já fiz o curso, não gostei, não é para mim. Eu nem faço nem extensão e nem a arte. Eu só uso o esmalte de gel, que é o shellac, que você pinta o gel em cima da unha e dura por 2, 3 semanas. Que também você põe embaixo da luz, tá? E eu uso o CND Shellac, que é a melhor marca de todas. É uma marca americana, mas tem a distribuidora aqui também, no Reino Unido, tá? Então eu compro deles, super maravilhoso. O normal são 14 dias, mas normalmente com as minhas clientes duram até 3 semanas, né? 2 semanas e meia, 3 semanas, né? Dependendo do estilo de vida da pessoa. Então, assim, eu tenho o OPI aqui, que é o esmalte normal, aquele ordinário normal, né? Só que eu não vendo quase ele. Eu vendo mais o shellac porque ele dura. Então, as pessoas querem alguma coisa que dure. E a mesma coisa é da extensão, a extensão de cílios, porque o esmalte, elas vêm de 2 a 3 semanas, toda semana, todo, de, a cada 2 a 3 semanas fazer a extensão não, fazer o shellac, tá? Então, é dessa forma que eu mantenho o meu business, gente, é dessa forma que eu mantenho os meus clientes. 80% do meu salão, do meu negócio, é de clientes repetidos, clientes volta, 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 volta. Tem época que eu não posso nem mais aceitar cliente novo, de tão cheio que fica. Então, o meu negócio é só cliente repetitivo que volta, volta, volta. Então, esses tratamentos que o cliente tem que fazer em fios ou volta para fazer, tipo a extensão de cílios, o shellac, o lash lifting. O lash lifting é um tempo mais longo, que amanhã eu vou estar falando do lash lifting, tá? Amanhã nós vamos, eu vou falar, vou explicar toda a técnica do lash lifting, super fácil para quem, para vocês fazerem. Obrigada. Então é isso, gente. Eu tô sem maquiagem, mas eu tô usando um filtro aqui. A melhor coisa é esse filtro, né? Esse filtro aqui é uma maravilha. Esse aqui não, vários, né? Tem vários filtros aqui que você pode usar também. Amém. Então é isso, gente, tá? Eu acho que eu já cobri tudo que eu tinha que falar nessa live, tá? Amanhã, às 10 da noite, Reino Unido, e 7 horas da noite no Brasil, vou estar dando a live e vamos falar sobre o lash lifting. Se você não conhece, você não oferece, gente, você tem que oferecer, porque assim, eu vendo igual água. O lash lifting é o que mais bomba, o que mais bombou no ano passado e que tá indo agora também, tá? A Lívia já fez algumas vezes o lash lifting aqui também, né? E então, I'm in love, well done. Ah, obrigada, Flor, obrigada. Então, amanhã a gente vai estar aqui novamente, tá? Vocês têm alguma pergunta? Se vocês tiverem mais alguma pergunta, vocês podem perguntar sem problemas, que eu tô aqui para responder enquanto a gente está aqui. Ah, nada, Lívia, Lívia, amei. Amei também. Muito bom a gente dividir o nosso conhecimento, tá? E uma coisa assim, para fechar com chave de ouro, né, essa live, o que diferencia os meus cursos? É que você aprende não só a técnica, que em muito lugar você vai fazer curso, aprende a técnica, terminou, tchau, adeus, fica Deus dará. Aqui não é assim, tá? Você aprende a achar cliente, você aprende a técnica, você aprende desde o início do início até até o marketing, né? Então, é assim, você aprende a manter os seus clientes, você aprende a fazer fidelização de clientes, captação de clientes, montar o seu espaço. Então, você tem todas essas dicas, tá? Em qualquer curso que você faz, tá? Então, assim, é isso que diferencia os meus cursos de outros lugares, que você só vai lá, aprende a técnica e pronto, deu, acabou, tchau, tá? Então, é isso. Então, gente, obrigada, tá? Foi maravilhoso, adorei. Estaremos aqui amanhã novamente e falando de outro tratamento. E tá, um beijo para vocês. Tenham uma ótima noite, tá? Aproveitem, vão dormir. E porque eu ainda vou terminar o conteúdo do meu curso de lash lift em inglês, né? Porque o português já tá pronto, agora eu tô terminando o inglês, né? Pra lançar na internet. E é isso, beijo. Já até perdi minha voz. Beijo para vocês e a gente se vê amanhã, tá? Beijo, tchau, gente.